Olha o que aconteceu com a moto. Ô Cafu, afasta aí, meu. É, senhor. Eu quase caí, velho. Cafu, sai daí, Cafu. Que óleo, mano. Tem que avisar lá, ó. Vai, fica lá na ponta, lá. Pega aí, ó. Vê se tem extintor aí. Tem extintor aí? Tá tranquilo, só pegou fogo. Você aí, meu querido. Só pegou fogo, só. Tranquilo. Sai. Todo lado, outro lado, gente. Lá do outro lado, dois do outro lado, tá vazio. Aê, meu irmão, obrigado, mano. Se falava. Salvou, hein, Napa? Aqui, ó. Aqui, ó. Valeu, mano. Beleza, tranquilo. Pagou? Pagou? Show, obrigado a todo mundo. Era.